Passa certinho igual os outros. Eu tava pegando uma nota de R$2 lá, vou para achar um. Não, para trazer ela foi também. Não, parece ali, eu vou deixar lá. Enzo Reginaldo, né? Enzo Reginaldo também agradece, esmola para Felicida, até a dona Bete que dá o filho dela, não sei quem foi, tá? E aí nós agradecemos. Vamos almoçar primeiro. Vamos almoçar primeiro? Então vamos lá, né? Nós vamos só arrumar um lugar para esses meninos. Terminou por enquanto, né, pai? Terminou? Não tem mais? Por enquanto terminou. Um lugarzinho para nós deixar nossa viola, para levar a bandeira do quarto, não sei o que. Mas não pode pôr a bandeira do quarto? Pode. Pode pôr a bandeira? Pode. Pode pôr. Daqui a pouco nós já tá indo pôr os instrumentos também. Já passou 300 músicas aí, agora já é 300. Os instrumentos também? Pode deixar aqui. Pode desligar, velho? Aqui, ó. Tá doido. Não, deixa aqui.